acho o máximo. Na verdade, virtual uma ova. É o vereador coletivo, como todos deveriam ser. É o vereador de verdade. Porque virtual, às vezes, parece que não existe de verdade. Não, é super de verdade. É um representante eleito em contato permanente com os representados. Então, não vejo a hora de ter um pra mim. Meu número é 23723. Nós somos candidatos a vereador e temos um voto.